Garotas olhando. Ei, saca só! É melhor a gente fingir que isso não aconteceu. Seu lugar é no museu. Eu não sou intrigante. Hora de mostrar quem é o melhor. Spoiler! Sou eu. Saca só! Eu vou fazer isso parecer fácil. Isso me lembra de quando eu descobri a tumba. Não tem como prever o caminho à frente. É por isso que eu improviso. Relaxa, eu teleporto por longas distâncias às cegas o tempo todo.